Programa Entre Nós, um oferecimento Cinema Decore Sacaro. Seja diferente, seja exclusivo. Décio Almeida Dental Atelier e Ricardo Proto Cirurgia Plástica. Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Vamos falar de destino maravilhoso no Brasil, a cidade fantástica de Foz do Iguaçu, Lilian. Pois é, a nossa sétima maravilha. E teremos também aquele desaforado do Gui Dias, fazendo o coquetel de lançamento da segunda loja da Ana Fomic. E não convidou a gente, Alex. É uma maldade. É um desaforo. É um desaforo. Tudo isso. E muito mais. Aqui no Entre Nós. Mês pra ter feriado esse mês, hein? Não é? Brincadeira, hein? Pra uns é bom, pra outros atrapalha bem, né? É, feriado acho que é bom pro turismo. Acho, né? Pro turismo é excelente, pro turista próximo, também. Próximo. Exatamente. E quem programa viagem longa não depende do que dá, tá? Depende também, depende, né? Depende, com certeza. E você de casa, tá tudo bem com vocês? Maravilha ter vocês na nossa companhia, alegria de estar aqui. Sabe, gente, eu quero muito bem eu. Eu quero falar isso pra vocês. Quero muito bem eu, porque eu acho que eu sou um querido, sabe? Eu podia jurar que o programa estava abrindo com uma declaração de amor de Alex, a Lilian. Quero muito bem minha companheira, minha parceira. Quero bem eu. Você viu só? Tudo bem com você? É um prazer muito grande estar aí na sua casa sempre. Sempre. Olha, dá uma dália pra gente aqui, com todos os compromissos nossos de leitura. Já perceberam, né? Uma beleza isso aqui, né, gente? Olha só, o meu tem tudo escrito, ó. Entendeu? Tem tudo o meu escrito. Tá. Mas é que tá em braille, eu sei ler braille. Vamos falar de um lugar que tá recebendo um investimento, não só do Brasil, mas fora do Brasil. Um ponto fantástico pra se visitar, pra família brasileira. É nosso patrimônio brasileiro, eu falo de boca cheia, porque é um destino que realmente merece que a gente tire o chapéu, que é Foz do Iguaçu. Foz do Iguaçu, gente, aquilo é lindo. Ele foi considerado uma das maravilhas do mundo também? Sim, foi considerado. Cataratas. Exatamente. Né? Mas lógico, a gente quer falar, a gente quer ir com você. Se for pra lá, leva a gente não liga, né? Lógico que não. Pode levar, a gente carrega mala como ninguém. Nós vamos falar das atividades, dos pontos aqui com o nosso querido Heine. E também vamos dar uma dica de um hotel maravilhoso pra você ficar em Foz do Iguaçu. Exatamente, porque tem que ser Heine Once Travel pra falar sobre mais esse roteiro. Consultor de roteiros. Que... Mais uma vez. Mais uma vez. Que honra. Vai, bonita camisa, Fernandinho. Obrigado. Tá muito gatinho. garoto. Pô, a Foz do Iguaçu tá recebendo... Tem gente de Gramado indo pra Foz do Iguaçu, nego de fora. O que tá acontecendo naquela região? Na verdade, Foz do Iguaçu, é o que você falou, é um destino que atende a família inteira, seja melhor idade, sejam casais, seja lua de mel... Na verdade, assim, as pessoas antes pensavam Foz do Iguaçu, Cataratas, Itaipu, Paraguai. Hoje não. Sim. Hoje vamos ter praia em Foz do Iguaçu. Agora. Verdade. Sim. Gente, já gostei. Agora, um resort que vai abrir lá? Não, não, já está construindo vários resorts. Certo. E vai ter o Blue Park. Né, Blue Park. Vai ter. Sim, mas inaugurou agora o ano que vem. Inaugura já, então, para ir pro próximo verão. Pro próximo verão. Então a gente vai ter o Blue Park. Nós temos outros investimentos, nós já temos o Dreamland, que é o Museu de Cera. Que é o que tem em Gramado. Que tem em Gramado. Nós temos o Vale dos Dinossauros, temos o Bar da Harley. Que legal. E também o Ice Bar, que é o maior que o da Argentina. E você pensa que o Ice Bar vai ter? Já tem. Muitos estão do lado brasileiro. Muitos estão pensando que você está falando de vários locais. Tudo isso em Foz. Tudo isso em Foz. Meu, que delícia. Estou sabendo agora, inclusive, tem um passeio que você faz com os índios guaranis durante a noite. O que é? É um projeto do Parque das Aves. O Parque das Aves é incrível. Você tem contato com a fauna, né? Verdade que pode alimentar, uma coisinha assim, como é que é? É, esses são dois projetos. Tá. O primeiro, Parque das Aves, você pode entrar no viveiro de vários, de araras, etc. Tá. E você tem uma convivência com os animais de forma muito próxima. E eles estão com dois projetos agora.
Um é com, uma vivência com os índios guaranis. Desculpa cortar você, mas eu estou imaginando a Lília, que a coisa que ela é matraca, ela dentro de uma... Vem a cara dela. Eu não estou acreditando. Não, você. Dentro de uma gaiola. Eu fico imaginando você. Gente, vamos fazer uma tomada dessa? Vamos fazer uma tomada? Vamos. Não, você merece. Nós vamos fazer. Volta agora o raciocínio dele. Então, mas lá dentro do Parque das Aves, que já é uma atração muito, muito tradicional no destino de Foz, eles criaram dois projetos. Uma é uma imersão, uma experiência com as tribos indígenas locais, com os guaranis. Tá. E esse dinheiro que você investe, ele é tudo revertido para a tribo. Né? E além disso, também você tem a possibilidade de alimentar filhotes de aves. Para as crianças. Que experiência incrível! Para as crianças, isso é incrível. Fora a catarata, né? Que você tem um monte de atividades agora, né? É, fora as cataratas. Você tem cataratas do lado argentino e as cataratas do lado brasileiro, né? Que... Então, assim, que é das sete maravilhas naturais do mundo. Né? Exatamente, era isso que eu queria lembrar. É uma das sete maravilhas. Né? Foi considerado, diga né? Diga uma coisa, e o que, que você come lá de bom lá? Na verdade, o ponto alto de Foz não é tanto a gastronomia, mas assim, no complexo, de modo geral, você tem alguns restaurantes, pizzarias, o preço de lá é excelente. Tem uma influência da comida argentina e paraguaia ali, né? É o lugar do Brasil que mais concentra etnias do mundo inteiro. Olha que bacana! Sim. É, tem muito povo árabe também. Então lá. Você encontra todos os sabores. De tudo. Então, e na verdade, o estrangeiro árabe. Conhece muito mais Foz do Iguaçu do que nós brasileiros. É, eu não conheço. Verdade. Né? E é um destino incrível. Sim. Assim, aí outra possibilidade para fazer compras no Paraguai. Sim. E tirar aquela imagem que compras, aquela coisa de só camelô, não. Lá tem hoje tem três shoppings excelentes. Na cidade dela, depois? Da cidade de Leste. De Leste? Tem o Saks, tem o Museu Shopping Paris e tem o Cell Shop. Então, não, assim, tem coisas boas. O Paraguai está crescendo muito, né? Muito. Investimento de qualidade, tudo. E aí, a parte da Argentina, você tem a feirinha de Puerto Iguaçu. Tem o free shop você tem comprar. Tem o free shop Dutch Free da Argentina, que é muito bom. Lá é bom comprar vinhos, bebidas e a mulherada também. Maquiagens. É. Eu trouxe muita de lá. Eu tava doido pra falar. Você não tem noção. Eu tenho uns batonzinhos. Eu tive lá, acho que tem uns 4 anos mais ou menos. Eu trouxe. Rainer, eu achei lá a mulherada, você ó. Foi de ônibus? Foi de ônibus? Foi de avião ou foi de carro? Eu fui de carro. De carro? Eu fui de carro. Eu também fui de carro. Eu fui de carro. Aí viagem maravilhosa. De carro, eu também fui de carro. De carro é incrível. Eu já fui a Bonito, depois subi a Bolívia. De carro. Gente, viagens de carro é incrível. Você vai parando, vai conhecendo pessoas, lugares, né? Vai curtindo mais. E eu comprei o que eu tava falando lá em Ciudad del Este. Comprei uns batons que eu tenho até hoje. Tem uns 4 anos isso. Não sei nem se tinha dado de validade. Sei que eles são ótimos. Eu paguei 90 centavos. Adorei. Então, enfim. Deixa eu te falar uma coisa. E a hotelaria? Você tem um hotel para indicar para o público lá? Qual é? Ah, nós temos o Nadai Comfort Hotel. Que aliás, essas imagens do Nadai são lindas. São mostrando... incríveis. É um hotel 4 estrelas, com pet friendly. Pode levar cachorrinha até 10 quilos. Spa, salão de beleza. Nós temos também uma cozinha internacional 24 horas. Localização é muito boa, porque fica no centro, 2 quadras do Shopping JL. E tem uma área super segura aqui na área de frente ao hotel, tem uma área de reserva do Exército Brasileiro. Que legal. Então você pode fazer caminhadas e tudo. Que delícia. Então, assim, é um destino que é muito diurno. Então você tem que chegar, tem que ter um hotel gostoso, uma piscina. Precisa, sim. Né? Uma piscina boa, né? Uma piscina excelente, um barzinho, welcome drink. E eu acho que a grande virtude deles é o atendimento. Que é excelente. Acomodação é tudo também, né? Comida e acomodação. E acho que as pessoas que fazem o hotel, né? Exato. Em qualquer lugar, como vocês fazem o programa. Exatamente. Né? E acho que o que faz a diferença são as pessoas. Exatamente. Né? Os ingressos de parque, já compra tudo antecipado também? Como é que funciona? Não, se ele vai com a gente de viagem, ele pode já incluir os ingressos, ou ele pode comprar parte dos ingressos, ou ele ir lá e acaba fazendo... Acaba fazendo aquele que é bacana. Muito legal. Mais um roteiro by Rainer, que hoje é esse consultor incrível de roteiros, né? Da Ons Travel, não é isso? Isso. Exatamente, trazendo hoje para nós Foz do Iguaçu. Viu aí algumas imagens do hotel? Qual é o nome do hotel mesmo? Nadai Comfort Hotel. Nadai Comfort. Que incrível essas imagens. Partiu Foz. Partiu Foz do Iguaçu, eu não conheço ainda.
Mas não vai é? Conhecer. Não conheço ainda. Vou conhecer. Todos os locais que você traz, a gente fica doido pra conhecer. Tá muito obrigado. Parabéns. Valeu pela obrigada, oportunidade. Obrigada, meu amor. Obrigada. E volte a trazer mais roteiros. Claro. Porque mais destinos. Estamos em época de férias. E vamos viajar. Alto Verão e vamos viajar. Foz do Iguaçu e Nadai Comfort, me aguarde que estarei aí. Com certeza. Um beijo aqui. Tudo bom? Por que eu tô dando um beijo pra você agora? Porque você é doido, você vai sair tomar um cafezinho e nós vamos voltar pra continuar o programa. Tem mais agora, daqui a pouco. Um minuto pro começo. Um minutinho pra um cafezinho, não saia daí. Quando é comida boa, quando é viagem boa, quando é local bom, coquetel bom, ninguém, essas coisas. Ninguém convida. Não vem não que não convido você também. Eu também não. Você viu que abusado que está o Gui Dias? É, ele foi pra Itu, na inauguração da segunda loja. Segunda loja da Ana Formiga, bolos e doces. Delícia, né? Não é? Só agora, pergunta se mandou um docinho pra gente. Eu vou pegar você, Gui. Você me aguarde. É, por que não manda uma caixa pra gente doce? Não custa nada. Gente, o que a gente fez de mal? Eu, assim, meu sonho é ver ela uma bolinha, gente. Olha, gente, gordinha. Eu estou uma semibolinha. Só que antes de a gente ver a matéria, a Lili vai dar um recado pra gente da Cinema Liliana Aravecchia. Olá, pessoal. Já estamos em novembro, Natal, Ano Novo. Quase aí, já tá chegando, o tempo voa. É, vamos repaginar a casa. Vamos deixar a casa bem linda, o gourmet bem bonito, onde a gente vai receber as pessoas, fazer aquela mesa linda de Natal, de Ano Novo. Hoje eu vou mostrar para vocês uma casa que é da... Quem fez essa obra, quem acompanhei toda a casa, mas a arquiteta é a Cíntia Buganza e o João Bengla, da 2B Arquitetos. Essa casa ficou maravilhosa e eu gostaria de mostrar para vocês a parte do gourmet. Todos os móveis aí que vocês estão vendo, eles são da Cinema Decor. É, então a gente tem toda a preocupação com o tipo do tecido que a gente vai colocar, porque como vocês estão vendo, tem piscina, ela é uma área aberta, a gente tem a parte do spa, que também tem duas chaises aí, então também a gente tem a preocupação com o tecido, tem mesa de sinuca, que também é da Cinema Decor, as banquetas, enfim, montamos o gourmet desse cliente que ficou super satisfeito. Então eu gostaria de agradecer os arquitetos da 2B Arquitetos, o cliente que confiou na gente pra caramba, gostou, elogiou, é muito gostoso ver a satisfação do cliente. E eu aguardo vocês então na Cinema Decor para deixar o seu gourmet desse jeito, mais bonito, mais colorido, menos colorido, mais clássico, do jeito que você quiser. Aguardo vocês. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje estamos num lugar muito especial e completamente doce. Estamos na inauguração da nova loja da Ana Formiga Bolos e Doces aqui na cidade de Itu, que dessa vez veio no coração da cidade. Quer saber como é que foi? Vem comigo que a TV Singular mostra tudo pra você a partir de agora. E nessa festa maravilhosa, claro que ela não poderia faltar, Núbia Prevelato, diretora da revista Singular. Núbia, qual é a sua relação com a Carol, com a Ana Formiga? Eu conheci a Carol já faz um tempinho, a gente fez um curso juntas e aí a gente foi se encontrando em vários lugares e a gente acabou se aproximando e assim, é muito bacana ver esse crescimento profissional dela, porque eu acho a Carol uma pessoa incrível. É, a gente tem uma empatia muito grande, assim, uma pela outra, tenho muito carinho por ela e ela rala muito, trabalha muito e merece todo o sucesso do mundo e a segunda unidade é só o primeiro passo e rumo a todo o sucesso que ela merece. Então estou muito feliz de poder estar compartilhando esse momento com ela. Legal. E Núbia, conta pra gente o que a gente pode esperar da edição de novembro da revista Singular, que eu fiquei sabendo e é um tema muito bonito, né?
Isso, na Revista Singular de novembro a gente abordou o tema de educação, a gente trouxe vários educadores, vários professores, diretores de escola para falar um pouquinho sobre educação e a gente também trouxe um guia especial que a gente está em época de rematrícula com todas as escolas para orientar os pais, ajudar mesmo numa escolha difícil, porque a educação do filho tem que ser muito bem pensada, então realmente a gente trouxe um guia com várias informações relevantes para os pais poderem escolher de uma forma mais consciente e a gente tem tanta opção bacana aqui na região, né? Foi um prazer realmente mostrar tudo isso para o público. Legal, e Núbia, já aproveitando que você está aqui, você já pode adiantar o que tem na edição de dezembro ou ainda não? Não posso, é surpresa, mas está incrível, a gente já está produzindo tanto a de dezembro quanto a de janeiro e as duas estão incríveis, vocês podem aguardar que a gente vai fechar o ano com chave de ouro. Muito obrigado, então é isso, pessoal do Sorocaba, não deixe de conferir a revista Singular desse mês que está imperdível, hein? E agora eu tô com ela, dona da noite, ela que com certeza parou a cidade com essa grande festa, Carol, a nossa querida Ana Formiga. Carol, como que é receber os amigos, a imprensa, os convidados nessa noite? Gui, é muito emocionante, né? A gente vem aí em semanas intensas de trabalho, sem dormir. Então, assim, é muito gratificante e é muita emoção receber vocês aqui na nova casa. Falando em nova casa, você imaginou um dia que aquela moça que tava fazendo aqueles bolos numa casa, num bairro, ia ter uma mega loja dessa, numa das ruas principais da cidade, num dos restaurantes principais do país. Como que é tudo isso? Você imaginou que chegaria nesse lugar um dia? Gui, pra ser sincera, eu nunca imaginei, porque sempre o que foi vindo, pra mim, tava muito bom. E eu sempre fui grata por tudo. Mas Deus está preparando cada dia mais obras e eu sou muito grata por tudo. Você é uma pessoa que é doce. Quem te conhece sabe que você é batalhadora. E você tem muitos e muitos... Quanto tempo que foi de lá para cá? Nós inauguramos lá na Vila Nova. Foi dia 1º de abril do ano passado, né? De 2017. Então, um ano e meio, mais ou menos, né? Legal. E até abrir a primeira loja? Teve uma trajetória. Como é que começou a Ana Formiga? Sim. Eu comecei a fazer doce. Eu sou fisioterapeuta, pós-graduada em dermatofuncional. E a gente começou a fazer os doces, eu e minha irmã. Porque a nossa empresa familiar faliu. Então, nós ficamos desempregados, sem renda nenhuma. E a gente começou a fazer os doces em casa. E daí foi virando isso, foi tomando uma repercussão, as pessoas gostando bastante. E tá sendo essa bênção. Você tem um doce aí, o Orgasmo, que ganhou fama nacional. E o Brigadeiro de Itu, que são os doces mais famosos da casa. Foi você que criou, de onde veio o Orgasmo, que é esse sucesso todo? O Orgasmo de Morango é criação nossa. Uma cliente, toda vez que ela comia nossos doces, ela fazia uns gemidos doidos e a gente colocou o nome, criou um doce com o nome de Orgasmo. E o Brigadeirinho de Itu, como nós somos a doceria mais exagerada da cidade, não podia deixar de estar presente no nosso cardápio. Bacana, a gente viu que esse brigadeiro é gigante mesmo. Sim. E o brigadeiro que vende aqui, quanto ele pesa? Ele pesa em média 150, 180 gramas. Jesus, um brigadeiro normal é quanto? Um brigadeiro de festa, 10 gramas. Gente, vocês têm ideia do que é isso? 150 gramas de brigadeiro? Carol, sucesso pra você nessa sua nova fase. Com certeza é o começo de uma grande nova era. Muito obrigada, Gui. Obrigada por vocês estarem prestigiando aqui com a gente. E mandar um beijo pra todos que estão nos vendo e venham adoçar a vida de vocês aqui com a gente. E agora eu vou conversar com a Silvana Almeida, ela que é cliente aqui da Ana Formiga. Gosta dos doces? Nossa, maravilhosos. Os bolos, os salgados, os docinhos, principalmente de café, que eu amo demais. Eu conheço a Ana Formiga mais ou menos um ano e pouco, porque eu sou de Sorocaba, depois que eu comecei mais a ficar em Itu, que eu conheço os doces dela, são maravilhosos. O que você acha dos doces? Não tem que falar, são todos muito bons. Tem algum favorito? Ah, eu de café. Doce de café mesmo? Café mesmo. Bacana, então a gente vai continuar curtindo essa festa, muito obrigado, viu? Obrigada, viu? E olha só, gente, uma presença ilustríssima aqui nessa festa de lançamento. Ele que foi participante do reality show Bake Off Brasil,
Flávio, como é para você estar na cidade de Itu? Ah, eu adoro a cidade, não é a primeira vez que eu venho, né? Sempre que eu posso, eu tô por aqui. Tem uns bares famosos aqui perto, né? Agora tem umas confeitarias muito boas. É um prazer sempre estar aqui. Você, como que foi a sua experiência no programa? Olha, mudou muita coisa, né? Tinha um outro trabalho que não era esse só de confeitaria. E abre muitas portas, é sempre muito bom. Assim, eu só colhi as coisas positivas mesmo, foi muito bom. Legal. E você, como hoje é referência no que você faz e é uma pessoa que é bem, bem procurada, como que é estar numa inauguração de uma loja tão grande quanto essa, que é a Ana Formiga Quinto? Então, é a hora que você percebe que todo o seu trabalho está sendo recompensado. Né, ser convidado para um evento assim, que não é da sua cidade, né? Sou de São Paulo. E eu adoro o trabalho da Ana. Eu conheço a Ana há muito tempo. Você tem a Ana frequentando as feiras em São Paulo. Você tem uma Ana é atuante na confeitaria. Então, assim, é um tremendo prazer e muito sucesso. Eu quero muito aqui que isso aqui exploda, que ela abra a terceira, a quarta, a quinta loja. Muito bom estar aqui. É isso, muito obrigado. Então vamos continuar curtindo essa festa por aqui. E aí, gostaram dessa doce novidade? Pois é, a Ana Formiga não para e sempre vem cheia de surpresa pra gente. Vale lembrar que a primeira loja não fechou. Ela vai continuar funcionando de segunda a sexta-feira em horário normal e essa nova loja todos os dias. Então todos os horários, o cardápio e tudo que essa formiga vai aprontar aqui embaixo no GC. E a TV Singular volta em breve com mais novidades pra vocês. Até lá! Ó, posso docinho, falar? Hein? Posso falar uma coisa? Tomara que dê dor de dente nele. Ai, lindo, maldosa. Entendeu? Entendi. Pra linkar. Não, tomara vou repetir, que dê... vou repetir. Entendi. Tomara que dê dor de dente não, nele. Não, mas se der dor de dente nele, ele vai lá no Décio de Almeida. Não vai, porque eu não vou deixar. Ah, vai. Você acha? Resolve a parada na hora, doutor Décio de Almeida. Um sorriso de sucesso. Olá! Todo mundo sabe que prevenção é o melhor caminho para se ter um sorriso de sucesso. Então, diante disso, a escolha da escova de dente, escolher bem a escova de dente, é muito importante, é fundamental. O cabo tem que ter boa empunhadura para que a gente consiga aplicar a força moderada necessária no momento da escovação. Se a cabeça da escova for muito grande, a dificuldade vai ser ainda maior. Mas a parte mais importante são as cerdas. As cerdas, os pelinhos da escova, esses têm que ser macios. O mais macio possível. Sabe por quê? Porque as cerdas elas têm que entrar no sulco gengival. Aquele espacinho que fica entre a gengiva e o dente, elas têm que entrar ali para efetuar a limpeza sem machucar, sem agredir o tecido gengival. Então, diante disso, não se esqueça, escova média ou dura só para engraxar sapato. Qualquer dúvida, consulte seu dentista. Ele é o profissional apto a te ajudar a ter um sorriso de sucesso. Ah, nosso programa chegou ao fim. Acabou? Para sua alegria, chegou ao fim. Você sabe onde eu vou agora? Eu sei, vai. Eu vou me vingar. Não. Partiu Ana Formiga Bolos e Doces. Você vai pra lá? Eu vou, tá vendo a baba aqui escorrendo? Ah. Eu tô com muita vontade, eu vou embora. É, né? Eu vou, partiu Ana Formiga. E você continua passando... Vou buscar passando, doces. Você continua passando um brilho no peito pra parecer que tá queimado do sol, mas você... Eu sou uma mulher que é puro dá-se bronze. Pessoal, pessoal, não, não vai passar não, porque sai tudo minha maquiagem. Gente ele já quer derreter minha maquiagem. Aí. Eu coloco onde eu quiser a maquiagem que é minha. É pra espantar ruga? Um beijo, meu povo lindo. Só porque eu sou truncosa, ele não é beijo mesmo. Larga a mão, você é invejoso. Aprenda a fazer seus clemes. Aprenda a fazer os seus clemes com pozinho assim, ó. Beijo, beijo, beijo. Fiquem com Deus, invejoso. Você é muito invejoso. Você...
Você assistiu programa Entre Nós, um oferecimento Cinema Decore Sacaro. Seja diferente, seja exclusivo. Décio Almeida Dental Atelier e Ricardo Proto Cirurgia Plástica. Já pensou o que você vai dizer para você mesmo quando chegar ao futuro? Será que vai gostar do resultado da vida que planejou? Será que vai ficar feliz com o que conquistou? A vida é feita de escolhas e elas podem determinar como vai ser o seu amanhã. Por isso é tão importante pensar em tudo o que faz. Um caminho errado pode levar você a um destino obscuro. E muitas vezes, sem volta. E nessa caminhada, cada escolha importa. É preciso saber escolher a profissão certa, os amigos certos. É preciso saber escolher quem serão seus mestres, os seus mentores. E claro, quem vai dividir a vida com você o tempo todo. Alguma vez você já traçou seus objetivos, as suas metas, os seus sonhos? Esteja preparado para o acerto final com você mesmo. Esteja pronto para se olhar no espelho e dizer: eu venci. Olá, eu sou Sônia Gonçalves e estou aqui para convidar você para assistir o programa Giro Social na TV Regional. Programa que confere todos os eventos sociais de Sorocaba e região. Venha! De pessoas estão no carro escutando o rádio, todas sérias, sonolentas, até que uma inspiração muda tudo. Convidamos você a sorrir para o motorista do carro ao lado. Se ele estiver ouvindo isso, ele vai sorrir de volta. Só estender esse momento para a sua vida. Inspiração muda tudo. O mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR.